Cunha, menino, que beleza, rapaz! Nós aqui botando pra lascar, as 10 melhores pegadinhas dos couro, pra você dar muita risada. Você, seus amigos, sua família, todo mundo. E se você gosta, por favor, se você tá no canal do YouTube, se inscreve no canal do YouTube, por favor, meu amigo. Se inscreva aí no canal, deixa o seu like, ativa o sininho, que é muito importante pra nós, tá certo? Deixa também o seu comentário. Muito obrigado, isso aí, é esse botão vermelho aí embaixo. Se você tá no seu aplicativo de áudio favorito, também se inscreva no Tonho dos Couros Podcasts. Eita coisa boa! Tonho dos Couros Podcasts no seu aplicativo de áudio favorito. E se você tá no Facebook, também siga nós aí, né? Siga nós na fanpage do Matuto Tonho dos Couros, Rossini Tonho dos Couros. Eita coisa boa! Tá bom, meu filho? Vamos fazer o seguinte, vamos botar lá, que é 10 pegadinhas, uma encangada na outra. Vamos dar muita risada. Vai lá, menino, é Cunha. Pegadinha, ai, dos couros. Eita, rapaz, que desmantelho pesado, meu filho, a pegadinha dos couros, olha só. E nós arregaçando os cadastros tudinho. O pessoal tudo mandando as pegadinhas pra nós. Tonho dos Couros, @mulherboa.com.br. É o e-mail do Matuto. É isso mesmo. E olha, vamos aqui aí fazer a pegadinha hoje com Frávia. Frávia, olha mesmo. Olha, o marido dela... Não tem o nome não do marido. É Roberto e Sueli que mandou a pegadinha pra Frávia. Olha, se chama ela de Rainha da Banana, ela fica com veneno. Então vamos ligar pra Rainha da Banana. Liga aí, a Cunha. Vai, liga, liga. Oi. Alô, é Flávia? O que tá falando? É Geraldo. Que Geraldo? Você não tá lembrado não, Flávia. Geraldo? Sim, da banana. Da banana? Sim. Você não tá lembrado não? Que banana? Você não foi rainha da banana? Que banana? O que tá falando? Quando você foi rainha da banana? Alô? Alô? Oi. Quem tá falando? Quem? É eu. Eu quero falar com Flávia, rapaz. É? É. Quem tá falando? Gente, é Geraldo. É? É. E o que você quer com a Flávia? Eu quero botar uma banana aí. Você vai botar banana na sua mãe, seu corno. Ei, peraí, eu quero botar banana em Flávia, viu? É mesmo? Não, a não ser que você goste de banana também, aí é diferente, né? Quem tá gostando de banana aqui é você, seu idiota. Você tem cara de quem senta na banana, viu? É mesmo? Você tem cara... Você já levou bolada no queixo? É, né? Cabeçada no céu da boca? Sai fora, rapaz. Já um bigado na testa? Você vai tomar no seu c, seu viado. Ei, e bananada atrás? Você já levou bananada? Vai, se fuder. Ei, peraí, rapaz, não é assim não. Rapaz, Frávio não ficou brabo não, mas o tal do machinho que tem lá ficou um veneno, viu? Vamos ligar de novo? Ai, liga, vai, Tonho. Vocês gostam de aperrear, então vai, liga, Cunha, Cunha, liga de novo. Porque eu mesmo não gosto não, não é, Dadá? Oi. Ei, é Flávia? É, quem tá falando? Ô, Flávia, quem foi esse rapaz que atendeu aí? É meu marido. E ele gosta de banana também? Olha aqui, escuta aqui, vai pra p*** que te pariu, tá? Ei, peraí. Quem gosta de banana, não? Não, Flávia, ele gosta de banana, ele tem jeito de quem senta na banana, viu? Porque eu sabia que você gostava, agora que ele eu não sabia, não. Escuta aqui, a única banana que eu gosto é do meu marido, tá? Não, ei, mas peraí, mas você não foi rainha da banana? Olha aqui, você vai caçar banana? Se você plantou, você vai colher, tá? Aqui não tem banana pra você, não, tá? Não, ei, Flávia, eu só quero botar a banana, Flávia. Vai colocar a banana sua mãe. Sem casca. Vai repassar trote pra casa de outro, tá? Aqui não, tá? Ei, não é trote não, é sem casca a banana, viu? Eu boto a banana sem casca. Ei, Flávia. Flavinha, faça isso não. Flávia Banana. Rapaz, ela tá um veneno, viu? Agora pronto, é o marido e ela e tudo agora brabo com a molesta. E nós vamos parar por aqui mesmo. Ai, liga, vai, Tonho. Tem jeito não. Vocês gostam mesmo de aperrear, então vai. Vamos, a Cunha, liga de novo. Alô, ô, quem tá falando aí? Ei, peraí, eu não quero falar com tu não, que tu gosta de banana. Ei, seu viado, rapaz, você já sentou numa banana alguma vez? Homem que gosta de banana não é comigo não. Peraí, você quer sentar numa banana? Você, essa banana da murcha que tu tem aí. Você quer sentar numa banana? Isso aí é banana não, rapaz, não presta não. Seu corno, seu safado. Ei, rapaz. Seu cabeça chata, paraíba, nojento. Ei, peraí, respeita. Fido uma égua, fido uma ronca e fuça. Ei, peraí, rapaz. Flávia gosta de sentar na banana. É,
E você pode sentar numa banana com dois ovos. Eita, rapaz. Falou? Respeita aí, viu? Seu ordinário, vai pra p*** que pariu. Ei, rapaz. Ei, peraí. Seu corno. Por que você não bota duas bananas na cabeça pra virar, né, chifre? Você quer ficar passando trote pros outros? Eu vou te mostrar o que é banana, tá? A banana tá aqui, ó. Aonde? Banana tá aqui, você. Aonde que ninguém vê? Você pode deixar que você vai ver aonde você vai ver uma banana. Vou botar uma banana aí. Vai vazar lá na sua boca. Ei, peraí, não é assim não. Seu cachorro. Pergunta a Flávio o tamanho. Seu paraíba ordinário. Pergunta a Flávio o tamanho da banana pra tu ver. Pergunta. É, né? Não, ela sabe o tamanho, agora você deve ela saber. Ela sabe, eu sei que ela sabe mesmo, ela já viu, ela sabe. Você deve estar gostando muito de banana, vou botar uma banana no seu vazar lá na sua boca. Ei, rapaz, não é assim não. Seu safado, sem vergonha, vai pra que o pariu. Ei, respeita aí que eu só boto a banana em Flávio, viu? Rapaz, agora tá com a mulher, rapaz. Nós não vamos ligar não, que aí tá pronto. Aí, agora é pronto. Agora não vou ligar mais não. Agora é pronto. Ai, liga. Vai, liga. Essas meninas pediram, aí nós temos que ligar. Só por conta dela, viu, Dada? Porque se fosse por eu, não ligava mais não. Alô? Ei, bicho. Fala, corno. Peraí, não é assim não. Pô. Você gosta de banana igual a tua mulher, é? Escuta, você já sentou numa banana já alguma vez? Ei. Hein? Numa banana assim, pequenininha, desse jeito aí, murcha? Ah, você vai ser um ordinário, rapaz. Só fica passando trote pra casa dos outros, rapaz. Flávia disse que a tua bananinha é tão pequenininha, hein? Rapaz. Sabe o que você merece? Que não fazia nem cosca. Hein? Você merece um tiro no meio da cara. Ei, peraí, não é assim não. Isso aí é ameaça de morte, você viu? Você sabe que eu vou te achar, você. Você sabe onde que eu te acho, né? Aonde? Oi? Onde é que você me acha? É, eu vou te achar. Eu sei onde você mora. Fazer o que comigo? Eu sei onde você mora. Você sabe disso, né? Onde é que eu moro? É, eu te conheço você, rapaz. Você me conhece com... Te conhece você o quê, rapaz? Conheço você. Você é aquele viadinho que tem lá na... No Jardim Camburi ali, ó. Eita. Que fica ali de frente ao Hotel Pôr do Sol. Rico Garcia, é. É, fica fingindo de loira lá. É, Rico Garcia, é isso mesmo. Tem cuidado, rapaz. Você gosta de Paraíba. Ei, rapaz, você gosta de Paraíba de gringo. Peraí, rapaz. Seu ordinário. Tenha calma aí, rapaz. Fiz uma égua. Tu e Flávia acabaram de participar da pegadinha dos couro. Quem tá falando aqui é Tonho dos Couro, macho velho. Peraí, rapaz. Que é isso, hein? Deixa de esculhambar, rapaz. Tu senta na banana ou não senta? Fala a verdade. Tá doida, rapaz. Que é isso? Como é teu nome, macho? Como é teu nome? É, Nil. Pois, sabe quem mandou fazer essa pegadinha com tu e com o Flávio? Fala. Aí? Roberto e Sueli, rapaz. É mesmo? É, mandaram fazer essa fuleiragem com tu. Tá, eu vou pegar aí meu irmão, aquele cachorro, vou pegar ele, vou dar uma porrada nele aqui. Já ô, tá Nil, porrada, né? Obrigado aí, meu filho. Dá um abraço em Flávio aí, pra tu e pra aquele for da família, falou, viu? Falou, obrigado. Desculpa os palavrão aí, desculpa falou? Desculpa tu aí, macho, véi. Tchau. Eita. Pegadinha, ai, dos couros. Eita, rapaz, que desmantelho pesado, meu filho, a pegadinha dos couro. E nós arregaçando aqui os cadastros tudo, macho. Eita, troço arrochado. E nós vamos aqui ligar pra Gilmar. Gilmar, rapaz, é, tem um apelido de Porco Peidão. Aí o filho dele mandou uma pegadinha. Já pensasse, Porco Peidão, ligar pro pai. Olha mesmo, é um negócio de lascar, viu? Então vamos lá, eu não gosto muito de aperrear os outros não, mas é com nós mesmo, vamos lá, liga aí a cunha, Porco Peidão, vai, liga. Oi. Alô. Oi. Gilmar? Oi, sou eu. Tudo bem, Gilmar? Tudo bem. Rapaz, é, você foi hoje lá no churrasquinho? Aonde? Hein? Churrasco da onde? É, porque os meninos perguntaram, rapaz, e disse, rapaz, eu vou esperar Gilmar lá. Ah. Aí eu digo, não, vamos lá, esperar, porque aí você não apareceu por quê, rapaz? Não, ninguém convidou churrasco não, ué. Não, rapaz, nós tava lá tudo esperando você, rapaz. Aonde, rapaz? Rapaz, o churrasco só tem graça com você, né, Gilmar? É, ruim. Quem é? Não, rapaz, porque assim... Não, mas quem é que tá falando? Hein? Quem é que tá falando? É Leandro, rapaz. Leandro? É, rapaz. Na onde isso, Leandro? Rapaz, porque a gente fez o churrasco de porco, mas só presta com você, Porco Peidão, né? Quem falou isso, rapaz? Hein? Tá ficando doido? Hein, Porco Peidão? Quem falou isso, rapaz? Não, Porco Peidão não é? Não existe isso não, rapaz. Ei, Porco... Eu, hein? Porco Peidão? É ruim. Além de fedorento, peida, rapaz. Quem falou isso, rapaz? Ô, Porco Peidão. Quem falou isso? Porco Peidão. Quem é que tá inventando isso, rapaz? Ei, é Leandro, Porco Peidão. Leandro. Vamos fazer um churrasco de porco, mas sem peido, viu? Ruim, hein? Para com isso, rapaz. Churrasco de porco é bom, agora com peido não presta não, viu, Porco Peidão? Quem é você, cara? É Leandro, Porco Peidão. Leandro, Leandro da onde, rapaz? Eu sou aqui, eu tenho posto 24 horas aí atrás. Ah,
Só se for atrás de você, né? Ei, porco peidão, é aí atrás, porco peidão. Atrás de você, né? Ô, porco peidão. Porco peidão. Da onde que você é, cara? Fala. Para de peidar, viu, porco peidão. Fica passando trote pra aqui pra casa? Não é trote não, porco peidão. Eu só queria chamar você pro churrasco. Eu não sei quem é você, rapaz. Como é que você fala um negócio desse comigo, rapaz? Eu não sou Leandro, rapaz. Eu sou irmão de Chico. Leandro, meu c... Só ei, pode. Pera... Quem que Leandro é esse, você? Ô, porco peidão. Você conhece um tal de Leandro, Maria? Eu não. Ninguém conhece o tal de Leandro aqui. Mas, porco peidão, tu me conhece, porco peidão. Aqui é porco peidão, porco peidão. Onde que vocês inventaram isso aí, aonde? Porco peidão. Ah, é, Maria, onde que você inventou isso aí? Eu não inventei nada, não. Vem cá, quem deu esse negócio aí pra você aí? Ei, porco peidão, eu quero churrasco, porco peidão. Quero comer churrasco, carne de porco. Churrasco, rapaz, esquece disso, ninguém tá fazendo churrasco aqui em casa. Eu quero não. Comer carne de porco, agora sem peido, viu? Presta atenção, velho. O cabalinho de fedorento vive peidando, rapaz. Só se for você. Ô, porco peidão, deixa de peidar, rapaz. Eu não sei que churrasco eu vou, não, sei lá. Ué, os outros convidos você não sabe, não? Você deve saber. Da onde, rapaz? Churrasco? Ei, porco peidão, você não sabe mandar o churrasco, não, pai? Aqui na rua Timelo Rego, rapaz. É, Timelo Rego mesmo. Timelo Rego. Hein, porco peidão? Porco peidão, né? Tá bom. Você vai vir pro churrasco? Deixa eu falar com você. Se você não tiver nada pra fazer, deixa a gente sossegado, cara. Eu tô trabalhando, porco peidão. Pô, também. Eu cheguei agora do serviço, graças a Deus. Isso não é hora de chegar do serviço, não, pô. Fica passando trote falando que tá Leandro. Ninguém conhece esse tal Leandro, não, velho. Rapaz, eu já falei pra tu. Eu sou irmão de Chico, rapaz. Chico. Ô, porco peidão. Tá, dá licença, tá bom? Porco peidão. Dá licença. Mas dá licença por quê, porco peidão? Me erra. Me erra o quê? Porco peidão. Tchau. Porco peidão. Rapaz, porco peidão tá estressado, viu? Mas tá bom, não vamos ligar mais não, porque já tá agarrado. Demoremos demais, né? Ai, liga, vai, liga. Vocês gostam de aperrear os outros, então vai. Liga de novo, vai, cunha. Mas liga a cobrar, que é pra aperrear mais uma coisinha, vai. Após o sinal, diga o seu nome e a cidade de onde está falando. Pronto. Eu queria falar com o Gilmar. Gilmar? Não, não atende lá. Não, pô, fala sério, não é que vou colocar tanto. Vai colocar a conta dele. Porco peidão. Rapaz, para com isso, você tá ligando cobrar pra cá pra casa. É porque acabou meu cartão. Hã? O cartão acabou, porco peidão. Acabou. O senhor não liga. Homem estressado, rapaz, eu tava de porco peidão, viu? Homem tá com a mulher, homem. Tá bom, agora vamos parar mesmo, né? Ai, liga, vai, Tonho. Não tem jeito pra vocês, não. Vocês gostam de aperrear os outros. Eu mesmo não gosto desses negócios, não. Só vou ligar porque vocês gostam, porque por eu não ligava mais, não. Oi. Por favor, chama o Gilmar aí. Gilmar? É. Ah, foi ali embaixo. Chama ele aí, que é urgente. É urgente? É. Alô? Porco peidão! Rapaz, pelo amor de Deus! Tu desligou o telefone, porco peidão? Ei, para com isso, rapaz! Mas, rapaz! Peide daí pra eu ver como é um peido de um porco! Você não tem bunda, não? Não, ei, peidar feito um porco só tu, rapaz! Não, vem cá! Você tem bunda? Ei, peidar feito um porco não, só tu! Você tem bunda? Se você não tiver bunda, você não senta no morro! Ei, entendeu? Porco peidão, peraí! Porque senão você rola! Porco peidão! Falou, meu amigo! Ei, porco peidão! Não, só quero te dar essa frase pra você. Se você não tiver bunda, ei, você não senta no morro, porque senão você rola. Você vai rolar você onde? Quer. Mas... eu acho que minha mulher deve liberar. Ei, você tu... pegar um pedacinho da minha... só se for. Sua mulher vai liberar? Acho que ela libera, não ei, sei. Ei, sua mulher libera? Peraí, acho que ela pode liberar pra eu você. Eu sabia que você era porco peidão. Eu não sou chegado e viado, não, mas... eu sabia que você era... eu peço ela pra abrir a sessãozinha. Eu sabia que você era porco peidão, agora corno eu não sabia não, corno não. Aí eu não sabia que você era corno. Eu peço ela pra abrir uma sessãozinha assim, pra te mostrar um pedacinho só dela. Porco peidão, peraí, porco peidão. Para com isso. Você levou o chifre, porque você libera... por que você não vem aqui? Fazer o que aí? Comigo. Fazer o que aí, porco peidão? Vem cá, rapaz. Por que você não vem aqui, então? Eu vou aí. Você que tá ligando pra mim, eu vou aí. Vem aqui, pra nós resolver isso. Se você sabe no telefone aqui de casa, você sabe o endereço, então vem cá. Ei, porco peidão, peraí, não é assim não. Quero que você venha aqui pra resolver se você é macho mesmo. Que nada, rapaz. Eu não quero saber de problema seu, não, rapaz. Problema seu, você se cuida com ele. Ah, pois anota o meu, aí. Eu resolvo.
Anota aí onde eu moro, anota aí onde eu moro. Eu não vou anotar nada, não. Anota aí, porco peidão. Não tô anotando nada, não tô anotando nada, nada, nada. Hoje eu não tô anotando nada, nada. Pois tenha calma, pois tenha calma. Gilmar, é o seguinte, sabe o que é que tá acontecendo aqui? Fala, meu amigo. Tu acabou de participar da pegadinha dos couro, rapaz. Quem tá falando aqui é Tonho dos Couro, Gilmar, rapaz. E aí, Tonho? O que passou, velho? Se acalma aí, rapaz. Mas tu é calmo demais, né, bicho? Porque nós perturbamos tu e tu não ficou muito estressado, não. Ah, rapaz. Sabe quem mandou ligar pra tu? Alan. Alan? É. Ele tá aqui. Rindo, é teu filho, é? É teu filho, é? Safado, é. Isso não vale nada, viu? Poxa. Já pensou pra gozar com tu, bicho? Tá bom, André. Gilmar, pô, desculpa a brincadeira. Falou. Aí. Um abraço pra tu e pra quem ele for da família, falou, viu? Você também. Valeu, tchau, meu irmão. Eita, desmantelho pesado, meu filho, a pegadinha dos couro, rapaz. E nós arregaçando os cadastros tudinho aqui, homem, vamos ligar aqui hoje, olha, pra Jurema. É, Jurema é mulher de Davi, Davi mandou nós ligar pra ela. E diz que se chamar ela de Ervilha, ela fica um veneno, fica braba. Então vamos ligar pra Jurema. Jurema Zervilha, é a melhor pra tu aí. Vai lá, meu filho. Liga aí a cunha, vai, liga, liga. Alô? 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 Quem tá falando? Marcos. Eu queria falar com Jurema. Quem deseja? É Sérgio, eu queria falar com Jurema. Sobre? Eu queria fazer um pedido a ela aí. De? Você é o que dela? Filho. Hein? Filho. E por que você fica interrogando aí? Você quer fazer uma pesquisa? Você trabalha no IBGE? Olha, meu senhor, acontece que no momento ela está ocupada. Hein? Acontece que no momento ela está ocupada. Eu quero saber o que é. Ela está ocupada. Ela tá fazendo o quê? Cagando? De onde o senhor conhece ela? Rapaz, por que você quer saber de tudo, hein? Você trabalha no IBGE, meu irmão? De onde você está falando? Do meu telefone, meu amigo. Ah, não. Eu gostaria de falar com o Jurema, por favor. Chama aí, Jurema. É, só posso chamar depois que você me falar o que é. Meu amigo. Por favor, você está sendo inconveniente, viu? Gostaria de falar com sua mãe. Chama ela aí, por favor. Não, só estou perguntando. Porque é alguma coisa demais que eu não posso saber? Por que você está interessado? Por quê? Se trata da minha mãe, não é de qualquer pessoa, não, meu filho. Tem que estar interessado. Sim, mas de repente aí pode ser uma coisa que depois você vai ficar sabendo. Mas agora você não precisa saber. Eu preciso conversar com ela primeiro, né? Pode ser até que eu venha ser seu padrasto no futuro aí. Mas deixa eu conversar com ela primeiro. Alô? Alô? Quem tá falando? Tudo bem? É Sérgio, Jurema, tudo bem? Quem é? Hein? Quem é? É Sérgio aqui da mercearia. Mercearia? Sim. Não conheço ninguém com esse nome. Não, porque assim você ficou de passar pra gente fazer o pedido. Eu, hein? Aí eu tô aqui, eu queria fazer o pedido pro telefone porque tá faltando, né? Ô moço, acho que você ligou pro número errado. Não, assim pra você mandar, mãe, bota aí duas dúzias de lata. Ô moço, eu não tenho mercearia nenhuma. Não, mas quem tem mercearia sou eu, você não é representante? Eu não. Representante de quê? De Ervilha. Ah, moço. Hein, Ervilha? Ervilha? Ervilha Jurema. Jurema de Ligo, brabo, meu filho. Ervilha Jurema. Vamos ligar de novo? Ai, liga, vai, Tonho. Então vai, a cunha, liga de novo. Vai, vai, papo R.A. Alô? Ei, Ervilha Jurema. Ô, moço, você não tem mais nada pra fazer na vida, não? Eu tô fazendo um pedido de Ervilha. Ô, moço, vai pedir pra sua mãe, tá? Ei, peraí. A minha mãe não é representante de Ervilha, não. Ô, Jurema. A Jurema é afobada, meu filho. Na camuleta, pai, Ervilha. Ervilha é um negócio tão gostoso, né? Não vamos ligar mais não pra perrear, não, tá bom. Ai, liga, vai, Tonho. Rapaz, são as meninas pra gostar de aperrear os outros. Então vai, a cunha, liga de novo, vai, liga. Alô? Ô, por favor, Jurema, vamos fazer esse pedido ou não vamos? Ô, moço, vai catar coquinho, vai. Não, eu quero catar Ervilha. Você não tem mais nada pra fazer na vida? Eu tô trabalhando, eu tô fazendo pedido, você não quer anotar? Então vai pedir pra sua mãe, tá bom? Minha mãe não é representante, não. Não, nem eu. Ei, Jurema! Ô, Jurema, mas Jurema, Jurema, Jureminha, Jurema. Tá bom, agora não vamos ligar mais não, tá bom. Aí é de lascar, né, rapaz? Ai, liga, vai. Mas essa menina gosta de aperrear os outros, rapaz. Então vai, liga, cunha, vai, liga de novo. Alô? Eu quero falar com Jurema. Como?
Não, eu só vou comer depois. Eu quero falar agora com ela primeiro. Olha, meu senhor, se eu quero te fazer o favor de esquecer esse número desse telefone, porque isso pode dar processo, tudo bem? É processo de quê? Ah, dá processo de quê? Sim, processo de quê? Vai se f***, vai o cearense maldito. Ei, peraí, viu? Você respeita, viu, seu moleque? Eu vou ser seu padrasto, viu? Vai se f***. Ei, quem vai fazer isso aí? Quem vai? Vai se f***. Quem vai fazer isso, rapaz? Você respeita aí, moleque, velho. Rapaz, que molequinho desembocado, rapaz. Ah, camuleste, não vamos ligar mais não, tá bom. Ai, liga, vai, liga. Eita, essa menina gosta mesmo de aperrear os outros. Então vai, liga, Cunha, vai, liga. Alô? Ô, Jurema, seu menino é muito mal educado, viu? É, mas é que o senhor não seria capaz de pagar o preço dessa ervilha, não. Hein? Tá, não adianta não estar pedindo, porque você não é capaz de pagar o preço. Não, eu pago, Jurema. Se a ervilha for gostosa assim como tu, nós paga, viu? Sim, senhor. Você vai me dar esse pedido de ervilha ou não vai? Não, vou não. É só um redondinho, pai. Aquele redondinho assim, verdinho, do olho em verde. Tu me dá, Jurema? Não, senhor. Por quê, Jurema? Não, o senhor não seria capaz de pagar o preço. Olha que eu pago. Não, é muito alto. Essa ervilha não tem preço. É mais de 10 conto, Jurema? É muito mais. É? Não, não há dinheiro que pague. Você libera por 10 real, não, né? Não. Mas, Jurema... Não está à venda, é de uso exclusivo. É uso exclusivo de quem? Não, meu. Jurema? Eu só queria saber quem foi e que lhe deu esse telefone. Onde foi que o senhor conseguiu esse número de telefone? Jurema, é o seguinte, tu acabou de participar da pegadinha dos couro. Quem tá falando aqui é Tonho dos couro, Jurema. É, eu achei que fosse. Mas eu queria saber quem foi que sabe passou que, esse telefone. Sabe quem mandou ligar pra tu? Quem? Davi. Ah, foi ele. Foi. Davi é quem? Teu marido, é? Foi. Ele não vale nada, hein? Então é por isso, que senão ele já tava me xingando toda aqui. Por isso que ele insistiu pra atender. E ainda fica ali sacaneando. Ainda fica, viu? Pois, Jurema, desculpa a brincadeira, minha filha. Um abraço aí pra tu e pra aquele filho da família. Desculpa a brincadeira do meu filho aqui, que ele também tem pavio curto. Ele não sabia. Quer dizer, eu acho que ele não sabia, né? É nervoso o bichinho, viu? É. Um abraço aí, Jurema. Obrigado. Pegadinha. Ai, dos couros. Eita, rapaz, que desmantelho pesado, meu filho, a pegadinha dos couro e nós arregaçando os cadastros aqui, tudo voando, viu? E nós vamos ligar aqui pra Jadi, rapaz, é Jadi. É Alessandro, o amigo dele, mandou a pegadinha e disse, olha, faça a pegadinha, Tom, da telemensagem cobrada. Rapaz, ele fica um veneno, viu? Ele não pode ser cobrado de nada, não, viu? Liga pra ele, vamos. Então, quem vai ligar a pegadinha a cobrar é o especialista dela, né? Ele, que não é um, que não é 10, que não é 100, que é simplesmente 1000... O Iramil Ruela do Rego Rosado. Iramil. Oi, gente. Ai, que delícia. Eu participando aqui da pegadinha. Vamos lá, liga. Oi. Quem está falando? Que o Ciso, por quê? Eu queria falar com o Jadir. Jadir, o que quer falar com ele? É da telemensagem. Telemensagem? Ih, rapaz, Jadir tá na igreja. Ah, que horas ele chega? Ó, lá... Eu não sei, que você vai pra igreja, não sei que agora chega, não. Tem pra... Não tem hora, não. Como é seu nome? Preciso. Então eu vou passar a telemensagem pra você, tá? Pra mim, por quê? Aí você escuta e fala pra ele. Ah, eu não sei, não. Se é pra ele, é pra ele. Pra mim, é... Você é o que dele? Sou irmão. Ah, então escuta aí a telemensagem. Mas o que ele tá falando? Quem manda essa telemensagem? Eu só posso falar no final. Ah. Tá? Tudo bem, então. Então, por favor, tecle o 10 aí no seu telefone. 10? É, 1 e o 0. Agora? É. Tá, vou passar a mensagem, tá? Falou. Um amor proibido muitas vezes pode ser resolvido. Sabemos que os obstáculos a serem enfrentados são muitos, e por isso, se realmente existe amor e fé, os problemas são superados. Nada impede a duas pessoas que se amam de um dia serem felizes, para que assim possam assumir o amor e se libertarem da angústia e do medo. Não somos donos do destino.
e tudo o que acontece existe por uma razão que devemos com paciência entender. Lembre-se que um amor proibido não é um amor perdido e que muitas vezes a proibição fortalece ainda mais esse sentimento que o coração não nega. Te amo e tenho certeza que me entende, pois acredito que um dia juntos poderemos assumir o nosso amor. Love is wanting. Alô? Oi. Você gostou da mensagem? Gostei. Sabe quem mandou? Quem? Foi a Maria de Lourdes. Maria Lourdes? É. Eu não conheço, não. Ah, então, desculpa. Essa telemensagem é amor profundo, é cobrar, tá? Esses 10 reais que o senhor autorizou aí vai na sua conta no final do mês, tá? Mas que história é essa aí? Ah, o senhor não autorizou 10 reais? Não, senhor. O senhor teclou no seu telefone 10 reais. Mas que palhaçada é essa? Não, palhaçada não, meu filho, é um negócio muito sério. O senhor teclou aí o 1 e o 0 pra autorizar a gente a debitar os 10 reais na sua conta. Mas você não falou de 10 reais não, meu amigo. Ah? Você falou de 10 reais não, ué. Ah, meu querido, é 10 reais. Eu não vou pagar nada, não. É claro que o senhor vai pagar, vai na conta. Vai na conta, não paga, pronto, ué. Ah, e vai cortar o seu telefone. Então pode cortar, ué. Ah, problema do senhor. É bom saber disso, sou boiola. Se você é um boiola safada, rapaz. Ei, você me respeita, eu estou trabalhando, tá? Não trabalha o c****** nenhum, rapaz. Você me respeita. Você não quer pagar a conta. Você é vagabunda, você engana os outros, rapaz. Ah, é assim? É bom isso mesmo, eu vou falar pra todo mundo aqui que... Se eu falar pro gol, você ligar pra aqui, pra qualquer lugar aqui, pros amigos... Ali, eu... para de gaguejar. Vai se f***, você, rapaz. Olha, respeita. Sou filho do... Ei, olha, me respeita, você pai. Respeita o c****. Pai. Pague a conta, não, tá? Vamos ver se eu vou pagar essa conta. Você vai pagar, vai sim. Você é acostumado a não pagar os outros, agora não quer pagar. Tá tomando seu c****, pai. Olha, me respeita, seu vagabundo, safado. Olha, me respeita. Ai, que loucura, Tonho. Esse ficou bravo, meu filho. Esse ficou veneno, não vai pagar de jeito nenhum. Agora tá bom, agora nós não ligamos mais não, porque aí é de lascar, né? Ai, liga, vai, Tonho. Vocês querem ligar de novo? Vocês gostam de APRA, rapaz? Como é que pode? Oi? Olha, você não pode me destratar assim não, sabia? Por quê? Porque isso é falta de respeito com as pessoas que estão trabalhando. Respeito ao c****. Respeito. É falta de respeito. Respeita você. Você me enganando aqui, me ficando me enganando aqui, rapaz. Me enganando, né? Eu sou esse engano mesmo, velho. Enganando. Se você der uma mensagem por 10 reais, vamos botar outra mensagem, rapaz. Mas o senhor autorizou. Não autorizou o cara. Se eu for dar um zero, o que é 1-0? É 10 reais. 10 reais uma p. Se o senhor. É 1-0, 10 é 10. É 10 reais. Qual é que real que eu falei? 10 reais, 10 reais que eu falei. Mas quem mandou o senhor autorizar? Não tem graça, meu amigo. O senhor autorizou. Eu vou queixar o Procon, hein? Eu vou queixar o Procon, porque esse negócio. Você tá no telefone por causa dos outros, eu trabalho o dia todo, entendeu? Olha essa palhaçada de você. Ah, o senhor vai queixar? Eu vou queixar o Procon. Se vir essa conta no telefone aqui, essa mês que vem, eu vou queixar o Procon. Após fale direito, o senhor gagueja muito. Ah, tomando suco do seu rabo, rapaz. Ai, não nada, rapaz. Ai, que coisa gostosa, me respeita. 10 reais, que isso, rapaz? Rapaz, vamos fazer o seguinte... 10 reais, eu trabalho o dia todinho pra ganhar 10 reais, rapaz. Rapaz, se o senhor fizer um programa comigo, eu dispenso os 10 reais. Tomando seu rapaz. Ei, rapaz, ei, peraí, Ramil, peraí, não bagunça não, peraí. O negócio é o seguinte, rapaz, como é teu nome mesmo? Como é teu nome, macho? Ei, rapaz? Como é seu nome, rapaz? Rapaz? Hein? É Jadilson, é? Hein? Tu acabou de participar da pegadinha dos couro, miséria. É? É, rapaz. Sabe o que é o negócio? Deixa eu contar a você. Foi Iramil, o boiola, que fez a pegadinha com tu aqui. É. Alessandro, amigo de Jadir, teu irmão, mandou ligar pra Jadir. Mas Jadir não tava, nós fizemos com tu mesmo. E tu ficasse brabo, é. Bicho. Desculpa aí a brincadeira, macho véi. Viu? Não, tudo bem. Um abraço aí pra tu e pra quem ele for da família, viu? Falou, obrigado. Valeu. Pegadinha, ai, dos couros. Eita, rapaz, que desmantelho pesado, meu filho. Nós arregaçando aqui na pegadinha dos couro. É todo mundo, os cadastros da voando. E nós vamos ligar pra Sani. Olha mesmo,
Clares, rapaz. É Clares, olha, é Clares. Escreveram o nome errado aqui, deve ser Clares. Mandou uma pegadinha aqui. É o seguinte, se chamar a Sandy de Papa Defunto, Jornal do Bairro, fofoqueira, ela fica com veneno. E nós vamos ligar pra PRA. Só quem não vai ligar do senhor não, é esse velho desmantelado. Severino Putêncio. Eita, Tom, então vamos pra PRA, o povo é com eu mesmo. Vamos lá, ô vai ignorante. Alô? Alô, Ceni? Oi. Ei, Ceni. Oi. É Geraldo. Geraldo? É. Tudo bem? Que te dá, mano, Geraldo? Olha, eu tô ligando pra você... Pra lhe pedir pra você parar com isso. Pra você deixar de estar espalhando aí pela rua... Essas coisas que você fica falando de mim. Por que o senhor não vem aqui falar comigo pessoalmente? Eu me saber quem é o senhor? Não, é porque os meninos falaram tudinho no bar. Disse, ó, Ceni vive falando do senhor, Geraldo. É uma fofoqueira todinha. Todo mundo vive mudito com olha, ela. Olha, eu não conheço o senhor. Nunca vi mais gordo. Eu não conheço o senhor. Não sei de onde o senhor é. Não vivo em porta de bar. E nem tão pouco no meio da rua. Mas a senhora... Tá? Eu tô dentro da minha casa e bate pra... Que o pariu. Ei, fofoqueira, eita! Eita, Severino Putêncio, essa é braba, viu, macho, velho? Essa é um veneno, rapaz. Não vamos ligar mais não, agora tá bom. Mas não tem jeito pra vocês não, né? Ai, liga, vai, Tonho. Como é que pode, rapaz? Então vai, liga, papai é com nós mesmo, a cunha, vai, liga. Alô, é? Alô. Pois não? Eu queria falar com o Ceni. É quem quer falar? É Geraldo. Seu Geraldo aonde? Quem tá falando? É o marido dela. Não, quero falar com ela, não é com o senhor não. Então, mas o senhor mora aqui em Vila Nova? É, mora. Agora eu tenho que falar com ela, porque eu nem conheço nem o senhor e nem ela, pra ela tá falando da minha vida. Mas como é que o senhor pode estar falando isso? Se o senhor não conhece ela, como é que ela pode falar do senhor? É porque todo mundo falou lá no bar, que ela é o jornal do bairro. Ó, o negócio é o seguinte, companheiro. Que é? Essas coisas assim, quando eu costumo saber, eu procuro saber se é verdade. Aqui eu tô mudido com esse negócio porque tô dormindo no sofá que minha mulher não deixa mais nem eu dormir. Ah, rapaz, como é que pode estar acontecendo isso se ela não sabe quem é você? Se você nem sabe, como é que ela pode falar uma pessoa que não sabe nem quem é? Então você tem que falar onde é que você mora ou vim aqui pra gente conversar pra saber essa história direitinho. Deixa eu falar com ela. Porque essa conversa a gente tem que saber direitinho, assim, sem saber. Mas meu negócio é com ela, né? Com o senhor não fofocou da minha vida, foi ela. Aliás, eu não gosto nem desse tipo de coisa, e por isso que eu digo pra ela. E se ela tivesse falado de você alguma coisa, eu saberia. Deixa eu falar com ela pra nós tirar isso a limpo. Não, porque é o seguinte, quem falou vai ter que provar isso. Pois é. Vai ter que provar. Mas deixa eu dizer a ela, deixa eu falar com ela. Um momentinho. Oi. A senhora não pode faltar... O senhor sabe que calúnia dá processo? A senhora não pode... Eu tenho Bina na minha casa. Se o senhor não vier conversar pessoalmente comigo, eu vou descobrir de onde é e vou entregar na mão da polícia. Não, eu tô com o seu telefone aqui anotado. Quem vai? Mas se eu venho pessoalmente, eu não quero conversa mais. Quem vai pra polícia sou eu. Eita! Valeu, Severino. Ela tá mordida. Agora o marido entrou na conversa, aí deu uma mulher. Tá bom, vamos parar. Ai, liga, vai, Tonho. Não tem jeito pra vocês, não. É o jeito da PRA mesmo, só porque vocês gostam. Então vai, a cunha, porque eu mesmo não gosto de PRA os outros, não. Mas vocês gostam, então liga, vai, a cunha. Alô? Olha, essa sua mulher é muito mal educada. Essa sua mulher é muito mal educada, viu? Não é mal educada, seu Geraldo. Você tem que entender o seguinte. A mulher tá deitada aqui, descansando, que trabalhou o dia todo na máquina. Agora o senhor liga pra cá pra tirar a satisfação de conversa que os outros falaram pro senhor sem saber quem é. Ela sabe quem falou de mim, rapaz. Como é que se ela soubesse, ela não tava perguntando a você? Fala o nome de quem foi pra saber, ela, rapaz. Ela sabe, rapaz, que Olinda falou que ela tinha falado, certo? Olinda? É, Olinda falou. Todo mundo tava falando aí, rapaz. Olinda é sua esposa? Não, Olinda é a mulher de Chico do Bar. Chico do Bar? É, e todo mundo falou. Mas que Chico do Bar? Chico do Bar. Francisco lá do Bar. Francisco, mas de que bar? Do bar do Chico, rapaz. Que bar do Chico? Acho que você tá enganado, rapaz. Não tô enganado, não. Deixa eu falar com aonde ela tem aí. Chico? Aonde tem bar do Chico aqui? Como é seu nome, hein? Meu nome é Leibel. Como é? Leibel. Como é o nome mesmo? Leibel. Ou você tá enganado, rapaz. Te deram num telefone. Você tá falando com a pessoa enganada. Não, não tô falando com a pessoa enganada, não, rapaz. Porque por aqui no bairro de Vila Nova não tem bar de Chico nenhum, não. Rapaz, é o bar de Chico, é. Todo mundo comentando lá no bar de Pedro também. O pessoal tava falando... Bar do Pedro? É.
O pessoal comentou isso um dia desse. É isso, rapaz. É. Pedro, eu conheço o Pedro há quantos anos? Conheço o Pedro. Você tá dizendo Pedro que é aposentado, garoto? É ele mesmo. Ah, rapaz, que é isso? Eu vou saber. Então você vai fazer o seguinte, ô Geraldo, pra gente conversar e acabar esse problema, vamos fazer o seguinte. Deixa eu conversar com sua mulher. Mas ela não adianta, ela vai nem atender o senhor mais, que ela tá nervosa. Pois deixa eu falar com ela, pra ela deixar porque de ser nervosa. Porque o senhor vai fazer o seguinte... Ela disse que vai me levar pra polícia, quem vai levar ela pra polícia sou eu. Então o senhor faz isso porque eu vou tomar as providências. Porque providência eu não vou de deixar isso desse jeito. Olha só, você tá falando besteira já, porque você tá falando pelo telefone. E outra coisa, deixa eu falar pra você. O quê? Porque tá ouvindo conversa fiada dos outros, rapaz. Não, só tô dizendo que presta eu não quero. Presta atenção pra você, o que é que você tá falando. Eu não quero ela, só tá, tô dizendo. Tá, porque você tá falando uma coisa que você pode se arrepender depois. Eu sou casado, eu não quero não, só tô dizendo a ela isso. Você pode se arrepender depois do que tá falando, porque eu sou muito conhecido. E eu vou querer saber quem é você. Mas pra quê? Eu vou querer saber você pra você falar isso pessoalmente comigo. E por quê? Eu falo mesmo, não tô falando. Não, então é por isso mesmo. A gente vai conversar junto pra saber direitinho quem é que falou isso. Eu não tô falando aqui? Rapaz, você para com essa perturbação. Rapaz. Diga ela que eu não quero mais ela, não. Vou logo dizer a tu a verdade. Eu não quero mais ela, não. Vou logo avisando a tu, viu? Eu vou fazer o seguinte... Pra ela parar, inclusive, de ligar pra eu, viu? Pra ela parar de ligar pra você? É. Tá ok. Por favor, deixa eu falar com ela. Alô? Olha, e eu vou dizer mais um negócio a você. Você não liga mais pra mim não, viu, Ceni? Nem se eu fosse um homem milionário, tá? Pois peraí, eu tenho muita coisa pra fazer. Pois peraí, tá? peraí, Ceni. Ceni, sabe o que é que tá acontecendo aqui, Ceni? Fala. Como é seu nome? É Leudes, né? Leibel. Peraí, Leibel. Sabe o que é que tá acontecendo aqui? Fala. Peraí um minutinho. Ei, rapaz, ô Leib! Oi! Desculpa aí, rapaz, peraí, sabe o que é que tá acontecendo aqui, bicho? Oi! Ceni e tu participaram aqui da pegadinha dos couro, rapaz, é Tonho dos Couro que tá falando aqui, macho velho. Quem? É Tonho dos Couro, rapaz! Dos Couro? É, rapaz! Pegadinha dos... Rapaz, desculpa a brincadeira aí, mas rapaz! Mas que Tonho dos Couro é esse, rapaz? Rapaz, aqui da rádio, rapaz! Da rádio? É, rapaz! Desculpa a brincadeira aí, rapaz. Foi Clyde? Clares? É. É Clares, né? É Clares. Clares que mandou fazer essa pegadinha? Foi ela mesmo. Fala com ela aqui, ó, ela tá num desespero. Deixa eu pedir desculpa ela aí. Um abraço, bicho. Desculpa aí, viu? Nada, tudo é. Um problema de... É Clares que mandou passar uma coisa pra você. Quer falar com você? Oi. Ô, Ceni. Oi. Desculpa a brincadeira aí. É Tonho dos Coro que tá falando aqui, minha filha. Esse povo não tem mais o que inventar, mexer comigo, não. Foi Clares que mandou ligar foi pra tu. Foi Clares, né? É ele mesmo, rapaz. Depois eu apronto com ela. Desculpa aí. Eu peço desculpa, senhor, porque eu sou uma mulher que só vivo dentro de casa. Hein? Mas a gente ia pra aperrear, o povo gosta de aperrear os outros. Eu mesmo não gosto, não. Foi Severino Putense que ligou aqui pra lhe aperrear. Desculpa a brincadeira aí, viu, Ceni? De nada. Um abraço pra tu e pra quem lhe for da família. Pegadinha, ai, dos couros. Eita, rapaz, que desmanteiga pesado, meu filho. A pegadinha dos couros e nós arregaçando os cadastros aqui, tudo tá voando. Não tem um cadastro inteiro mais. E nós vai ligar pra suporte de peru. É isso mesmo, é Josiel. O tio dele, Edson, mandou a pegadinha pra ele aqui. Diz que ele, rapaz, teve que acudir um rapaz que estava doente, né? Doente mental e tudo. Assim, teve que pôr o rapaz fazer xixi, teve que segurar no peru do rapaz. Aí, rapaz, né, os cabos estão chamando ele de suporte de peru. Vamos ligar pra ver se ele fica brabo. Liga aí. Alô? Alô, é Josiel? É. Tudo bem? Tudo. Ei, Josiel, rapaz, é porque eu tô assim, preocupado, porque eu tô precisando falar com você. O quê? Porque eu tenho um problema, né? Eu sou meio doente. Doente de quê? Eu tenho um problema assim na mente, né? E eu tô sabendo que você gosta de segurar em peru de doente, mental. Gosto de segurar de ninguém não, velho. Hein? Gosto de segurar de ninguém não. Não, você segurou no peru de um doido, aí eu queria que você segurasse no meu. Segurar pra sua mãe entrar lá. Não, ei, Josiel, segura aqui, Josiel. Você não é acostumado, você não gostou quando segurou. Segurar, pô, sua irmã, você tem irmã pra me segurar? Você balançou o peru do doido, balançou? Ah, balancei a
da sua mãe lá. Ei, não, sério mesmo, quando você pegou assim, você balançou, Josiel? Pô, dá licença. Quando você balançou, ele ficou duro? Vai balançar, vai balançar. Você balançou com uma mão ou com as duas? Dá licença, viu? Foi com uma mão ou foi com as duas? Rapaz, Josiel ficou brabo, viu? Eita, rapaz, será que o cara balançou o peru do doido, rapaz? Não me liga mais não, né? Ai, liga, vai, Tonho. Vocês gostam de aperrear os outros demais, então vai, liga de novo, a Cunha, vai, liga. Alô? Josiel? Oi. Ô, Josiel, peraí, rapaz, você tá com raiva de mim, você não é suporte de peru? Só se for da sua mãe. Não, você é suporte de peru, você segurou o peru do doido, rapaz. Ah, sai fora, véi. Você segurou com as duas mãos, foi? Eu segurei a... sua mãe, da sua irmã. Ei, peraí, você segurou o peru do doido, que a rua todinha sabe. Ah, é? Isso que eu não sei. A rua todinha sabe que você segurou o peru do doido, agora você tá querendo pular fora, rapaz. Ah, dá licença, velho. Segura aqui, suporte peru. Pegar a... sua mãe e ficar segurando. Respeita aí minha mãe e segura aqui, rapaz. Ah, você liga pra cá e quer que eu te respeito, é? Não, rapaz. Nem te conheço. Rapaz, peraí, é porque eu sou doido. É, por que você não tá no Adadalto? Não, ei, eu sou doido e queria que você segurasse meu peru. Segurar a b... sua mãe. Se não, ei, é o meu peru que eu sou doido. Você não segura nem acostumado assim. Você é doido? Porque o que você tá fazendo aí que você tá doido, então? E você não é acostumado, é porque o doido que você segurou disse a mim que foi tão bom quando você segurou o peru dele. É, aí eu não sei dessa, não. Segura aqui, suporte de peru. Segura p*** nada, não, véi. Suporte de peru. Ei, suporte... Rapaz, suporte de peru é de lascar, viu? Ô, pilinho feio da mulher. Tá bom. O bichinho é meio calmo, não vamos ligar mais não, porque ele pode se aperrear mais, né? Ai, liga, vai, liga. Ah, vocês gostam demais de aperrear os outros. Não tem jeito pra vocês não, como é que pode? Então vai, liga de novo pra Josiel, vai, liga. A cobrar é de lascar, né? Após o sinal, diga o seu nome e a cidade de onde está falando. Ô, suporte de peru. Ô, véi, você liga pra cá pra ficar enchendo meu saco, é? Não, suporte de peru, aqui é meu cartão. Ó, eu vou te detonar, viu, véi? Meu cartão tá acabado. Ficar ligando pra cá. É, porque eu sou doido. Você é doido? Você não detona não, que eu sou doido, suporte. Ah, eu vou te detonar, te dar um tiro nessa testa sua. Ei, com que? Mas peraí, você tem que segurar no meu peru primeiro, suporte. Deixa eu segurar no peru de p*** ninguém. Ei, você não segurou no peru do doido, rapaz? Segurei a p*** sua mãe. Não, você segurou no peru do meu colega doido. Quem te deu esse telefone aqui, o nome desse telefone? Foi o doido que você segurou no peru dele. De doido, rapaz. Ei, ele disse que você segurou no peru e achou bom, viu? Eu segurei no peru da mãe dele. Ei, não, peraí. Ei, suporte de peru. Pode peru nada não, viu? Se tu segurar assim, agora eu queria que você tivesse mal de Parkinson, pra você ficar assim balançando. Ô, maluco, eu sou homem, viu? Sou viado não, pra segurar... peru de ninguém, não. Mas peraí, você tá gaguejando, você segurou. Segurei p*** nada, não. Estou gaguejando, é problema meu se tô gaguejando. Você tá gaguejando, você além de suporte de peru, tu é gago, rapaz? Ah, vai tomar no... vai. Ei, respeita aí, suporte de peru, não é assim, não. Ah, vai tomar banho, vai procurar o que fazer, seu doido. Eu tô cheiroso, se tu pegar no meu peru, tu vai ver. Pegar p*** ninguém, não. Você não pegou no peru do doido do colega meu? Ah, vai tomar no seu... Véi. Ei, respeita aí, véi. Não é assim não, suporte de peru. Respeitar o quê? Nem te conheço pra te respeitar. Pois respeita aí, sabe por quê? Por quê? Porque tu acabou de participar da pegadinha dos couro. Quem tá falando aqui é Tonho dos Couro, Josiel. Pô, véi. Fala sério mesmo. Sabe quem mandou ligar pra tu, bicho? Quem? Foi Edson. Ah, eu vou quebrar meu tio no pau. Desde quando ele chegar aqui, ele vai ver. Pô. Foi ele que mandou... Desculpa aí, viu? Desculpa você, a brincadeira. Foi ele que mandou fazer essa sacanagem com tu, viu, bicho? Tá. Desculpa a brincadeira aí, viu, Ed? Quebrar ele no pau quando ele chegar. Um abraço pra tu e pra quem ele for da família, viu? Pra você também. Mas dê só uma pegadinha aqui no peru. Ah, pega o peru, hein? Pegadinha, ai, dos couros. Eita, de mantelo pesado, meu filho. A pegadinha dos couros. Ainda vamos ligar pra Francisco, BH. Vamos ligar pra Chico. Rapaz, disse que ele tomou uma cachaça grande. Se ligar pra ele cobrando, ele fica um bicho. Vamos lá, liga aí. Foi Leni que mandou a pegadinha aqui. Liga aí pra Francisca Cunha, vai, liga.
Alô? Alô, Francisco? Oi? BH? É, tudo bem, seu BH? BH? É, tudo bem? Tudo bem, ué. É porque eu tô ligando porque o senhor ficou de vir pagar as promissórias e não veio, né? Hein? O senhor ficou de vir pagar as promissórias do celular que o senhor comprou? Celular? Sim, não veio. Não veio? Sim. Ué, celular, quem comprou? Não, o senhor não comprou o celular? Eu não, ué. O senhor não tem celular? Eu não, é ruim. O senhor não tem celular, não? Tem não. Ah, quer dizer que o senhor atende pela porta dos fundos, é? Tem não, tá? Hein? Eu não tenho não. O senhor ficou, gastou o dinheiro do celular todinho com cachaça? Não tem celular não, é. Então o senhor gastou o dinheiro com cachaça, não foi? É, ruim, rapaz. Nem quer nem cachaça bebo, tá? Hein? Falou? Nem cachaça bebo. É, porque o senhor tá bebo, o senhor tá embriagado. Bebo? BH? É. É, BH seu nariz, tá? O senhor tá embriagado, BH. Seu nariz, tá? Ah, vai tomar banho, tá? Ei, BH, peraí. Você não tem celular, não? Oi? Você não tem mais celular, não? Eu tenho, não, cara. E você perdeu quando esse celular? Perdeu quando? Hein? Não tem nada, não, bota o telefone na boca, miséria. Ei! Tá na boca, rapaz! Bota o telefone na boca, rapaz! Tá na boca, rapaz! Você não sabe nem falar, rapaz! Eu tô falando, velho! Você tá embriagado, é? Quem? Eu? Sim. É ruim. Olha, de bebo não tem dono, não, viu, Francisco? Bebo? Não? É, bebo tem dono não. Ah, vai tomar no... Ei, é o quê, rapaz? Vai tomar no palhaço. É o quê, rapaz? Então aquele negócio aí que não cabe ninguém, tá? Não tô entendendo nada. Oi? Eu não tô entendendo nadinha. Tá com isso, rapaz. O quê, BH? Alô? É o quê? Que o quê? É o quê, o quê, o quê? Que? É o quê, o quê, o quê, o quê? Ah, tomar banho, rapaz. Vai tomar banho o quê, o quê, o quê? Vai tomar nariz, né? Ei, Francisco! Rapaz, como é que o cabo tá bebo uma hora dessa, hein, bicho? Tá que moleste, não tá danado. Então não vamos ligar mais não, né? Ai, liga, vai, Tonho. Vocês querem ligar mais, coisinha? Então vai, a Cunha, liga de novo, vai, liga, liga. Oi! Chama o Chico aí. Oi! Chama o Francisco aí. Oi! Você tá se zoando, rapaz? Você tá embriagado? Bebe essa nariz, tá? Hein? Eu não bebo, rapaz. E você tá com essa voz de bebo por quê? Ei, bebe essa nariz, tá? É o quê, rapaz? Bebe essa nariz, tá? Rapaz, ninguém entende nada do que tu tá dizendo. Fala pra fora, miséria. Bebe essa nariz, rapaz. Você tá com uma banana na boca, é? Oi! Ei, você tá com a banana... Oi! É uma banana ou uma batata que você tem na boca? Oi! Como é que pode, bicho? O cabo não entende nada do que o cabo fala, hein? Oi! É uma banana que tu tem na boca, Francisco? Banana na boca? É, banana. Oi! Onde é que vem essa cachaça que o cabo bebe e ninguém percebe que ele bebeu, hein? Ei! Rapaz, ninguém nota que tu bebeu, Francisco. Quem? Eu não bebo nada, velho. Hein, Francisco? É ruim de beber, velho. Você não bebe não, você come com farinha, viu? Porque... Sonarita, sonarita! Hein? Sonarita! É o quê, rapaz? Sonarita! Ó, é muito desligada. Isso é um negócio de mantelada. Oxe, virou bicho agora, foi? Que bicho? Você é bicho? Virou gay, foi? Que bicho? Falou, galera. Você virou gay, Chico? Ô, bicha! Tchau, viu? Tchau. Ô, Francisco. Ô, tchau, viu? Ô, já... Rapaz, tá com a mulher, chumbinho. Essa aqui é a melhor que tem, rapaz. Eu nunca vi um troço desse, não, bi. O cara não fala nada com nada, bi. Vamos ligar mais. Não, vamos ligar mais, não. Aí tá bom, aí tá bom. Ai, liga, vai. Mas vocês gostam de aperrear demais, então vai, liga pra Chico. Ninguém entende nada do que ele diz. Oi! Ô, Fran, ô, BH! Ô, BH! Ô, BH, me diga uma coisa! Oi! Rapaz, você tá com uma banana na boca, tá? Ah, que é isso, rapaz? Hein? Rapaz, é do BH, rapaz? Não, eu sou de BH. Não, o que é isso? Qual é de BH? Eu sou de BH. Você não faz não, rapaz. É o quê, rapaz? Você não conhece BH não, né? Eu conheço BH. Conhece BH? De onde? Ei, sabe o que é, Francisco? De onde? Francisco. Oi. Sabe o que é? Oi.
É que tu acabou de participar da pegadinha dos couro, rapaz. É Tonho dos couro que tá falando aqui. Tudo beleza, bicho? Ei, Tonho. Vamos combinar pra nós tomar uma cachaça qualquer dia. Ei, um abraço pra tudo, pra quem for da família. Tá bom, Francisco. Vai te lascar, rapaz. Tu não fala nada com nada, porra. Tá bom, rapaz. Pegadinha. Ai, dos couros. Eita, desmantelo pesado, meu filho. A pegadinha dos couros e nós arregaçando os cadastros tudinho aqui, rapaz. Que beleza, os cadastros tudo voando. Vamos ligar pra Maria Helena, rapaz. Maria Helena é... Rapaz, ela é a mãe de Dedilene, Gabriela. E foi Gabriela junto com a Ademar que mandou essa pegadinha. Só que tem que pedir umas informações aí. Meu compadre Rocinho, liga aí pra Dedilene, pra Gabriela, pra pedir umas informações aí. Vai lá, liga aí. Vamos ligar lá primeiro, né? Liga aí, meu compadre Rocinho. Rocine Macedo. Valeu, Tonho. Vamos ligar aqui pra Gabriela pra pedir umas informações a ela sobre a mãe, que a mãe é brava, né? Alô? Alô, quem está falando? Deseja falar com quem? É a Dedilene que está falando? Quem quer falar com ela? É a Dedilene? Olha só. Ah. Meu dia hoje não foi nada bom, por favor. Quem que você quer falar com quem? Quem está falando? O Alemão. O Alemão, por favor, eu queria falar com a Dedilene. Quem quer falar com ela? É o Joelson. Joelson, de quê? Tem que dizer o sobrenome também? Ué, por favor. Pra quê? Você trabalha no Instituto de Pesquisa, do IBGE? Hein? Eu sou marido dela. Pra que eu tenho que dizer o sobrenome a você? O que é que interessa? Se eu disser Marinho, você vai achar que eu sou filho de Roberto Marinho, é? Tá certo. Eu vou chamar ela. Chama ela. É porque ela tá nervosa, viu? Tô preocupado com isso, não. Eu quero falar com ela. É impossível estar nervosa. Tá, Joelson. Joelson é seu nome, não é? É Joelson, exato. É o que que o senhor quer? Ah, por que que você tá nervosa? Eu não tô entendendo. Joelson, não é da sua conta. Fala o que que o senhor quer. Você foi no proctologista hoje? Proctologista? É, você fez aquele exame do toque? Do dedo? Fiz. Ah, o toque do seu... Ei, pera aí. Olha! Ei, Dedilene! Ô, Tonho, assim não dá. Eita, meu compadre Rocinho, rapaz, a mulher é braba demais, rapaz. Não disse a tu? Olha, nós já pegamos ela é braba. Não vamos ligar mais, não. Ai, liga, vai, Tonho. Essa menina gosta de ligar demais, então vai. Vai, meu compadre, a cunha de novo é tu. Vai, vai, vai. Alô? Ô, Dedilene, que é isso? Você me distratou, não falei nada com você pra você falar isso comigo? Meu senhor, deixa eu só te falar uma coisa. Fale, fale. O que eu faço ou deixo de fazer não te diz respeito. Se eu fui no médico, deixei de ir, poderia ter ido até porque dos infernos não é da sua conta. O que que o senhor quer? Não, eu tô perguntando a você porque você me distratou, porque eu não disse nada pra você me distratar. Você perguntou se eu tinha ido lá não sei aonde. No proctologista. Não, tá. Fazer o exame do toque, do dedo. Foi lá que a senhora foi? Deixa eu te falar, o que que o senhor quer falar? Não, eu tô perguntando, foi lá que a senhora foi? Ah, então senhor, você ligou pra cá pra perguntar se eu fui lá. É, porque a senhora tá muito nervosa, só pode ter sido isso, tá irritada, né? Porque levou um dedo, né? Deixa eu te falar uma coisa. Fale. Você já levou um dedo? Olha, claro que não, né? Então experimenta levar dois, porque aí o senhor fica para de se meter na vida alheia, tá bom? Olha, a senhora... Pera, Tonho, assim não dá, eu não vou mais participar desse negócio, não. Experimenta levar dois, meu compadre, pra ver. Aí tu vai gostar, rapaz, vai ser igual a Léo, aí vai ser uma dificuldade, viu? Vamos ligar uma coisinha? Ai, liga, vai, Tonho. Então vai, miséria, liga. Vai lá, meu compadre Rocinho, de novo. Alô? Olha, desse jeito aí fica difícil a gente conversar, não é? Tá, você quer conversar comigo o quê, então? Dedilene, você tá me distratando, eu não... Sinceramente. Tá, esquece tudo que aconteceu, tá bom? Agora me fala, o que que você quer? Não, eu tô querendo saber o seguinte... Eu tô querendo saber, seu marido trabalha no IBGE, não, né? Não. E por que é que ele fica perguntando sobrenome, pra que, Joelson de quê? Por que isso? Não tô entendendo. Não. Olha só. O que foi? Meu dia hoje foi um inferno. Ah. Tô cansada, não tô muito boa, entendeu? Não, então mas você sempre está muito boa, Dedilene. Então você para de mexer o saco, tá? Ei, por favor, olha, Dedilene... Ô, mulherzinha brava, meu compadre, eu não disse a tu, rapaz, ela é brava,
meu filho. Ela é um veneno. Mas não liga mais não. Agora tá bom, agora tá bom. Ai, liga, vai. Vocês querem aperrear a mulher mesmo. Como é que pode, bicho? Como é que pode? Eu não gosto de fazer esse negócio não, de aperrear os outros não. Então vai, liga de novo, a cunha, vai. Alô? Como é seu nome mesmo, por favor? Oi. Como é o seu nome? Alemão. Alemão? Chama a Dedilene aí, por favor. Mas ela tá no banheiro. Ela foi fazer o quê? Foi interessa. Foi cagar? Me chama ela aí, por favor. Deixa eu te falar, eu vou registrar esse telefone seu, hein? Hein? Eu vou registrar esse telefone seu, p***. Você vai registrar? Claro, você tá me enchendo o saco, p***. Você vai registrar onde? Ué, na minha bina aqui. Na sua o quê? Interessa. Não tô entendendo, você vai registrar por quê? O que você quer com minha mulher? Pô, não é da sua conta, o meu negócio é com ela. É da minha conta, sim, palhaço. Não, ei, palhaço não, peraí. Eu tô falando com ela, eu quero resolver um negócio que eu tenho com ela pra resolver. É, mas resolve comigo. Não tem nada a resolver com você. Tem sim, mano. Não é você que me dá, é ela, meu amigo. Dá o quê? Ah, e não é da sua conta, né? Você também parece ser... Tudo você pergunta, você parece que trabalha no IBGE mesmo? Ah, tá da vida, eu vou desligar, tá? Deixa eu falar com ela, por favor. Aí quer falar com você. Eu não quero falar com ninguém. Ela quer falar não, viu? Não, mas eu quero falar com ela. Ah, meu amigo. Aí, ó. Não liga pra cá, não, que ela tá esperando outra linha, tá? Não, me chame ela aí, por favor. Não, tchau, meu amigo. Não, eu quero falar com ela. Me chama tchau, aí. Tchau, meu amigo. Me chama aí só pra gente finalizar aqui, ô Tonho. Eita, meu compadre, agora pronto. Agora lascou tudo. Ela não vai mais atender, o marido também. E lascou tudo. Vamos mais ligar, não. Tá bom, rapaz. Ai, liga, liga, vai, liga. Essa menina gosta demais de aperrear. Então vai, a cunha, liga de novo. Não tem esse negócio com eu, não. Vamos lá. Alô? Ô, meu amigo. Oi. Eu gostaria de falar com a Dedilene aí, por favor. Você já tá enchendo o saco já, bicho. Não, mas é porque eu quero resolver com ela. Ei, você não acha que tá enchendo o saco, não? Não, não tô enchendo o saco, só quero falar com ela. Com ela quem? Com a Dedilene. Olha, o negócio é o seguinte. Você tá irritado, ela tá irritada. Certo. Quem vai falar com você? Vem cá, Tonho. Quem? Ei, rapaz, peraí, me deixa de brabeza aí, macho velho. Ô, garoto. Isso é meu compadre Rocinho que tava perreando tu e tua mulher aí, rapaz. Quem? É a pegadinha dos couro, rapaz. Ô Gabriel. Olha só, Gabriela. Chama ela aí. É Tonho dos couro, macho velho. Gabriela. Diga a ela que se acalma. Olha só quem é o palhaço. Alô? Ô, Gabriela. Oi. Se acalma aí, foi meu compadre Rocinho que aperreou tu. É Tonho dos couro que tá falando aqui, minha filha. Ah, não. Não acredito de novo. De novo, tu já pensaste, rapaz? Que desmantelo grande? Sabe o que foi que aconteceu? Ah. Nós estamos querendo o telefone da tua mãe, que disse que a véia é braba, feito um veneno, né? O telefone da minha mãe? Aí nós, assim, ligamos pra tu, aí tu atendeu, já ficou braba, aí meu compadre Rocinho já fez logo a sacanagem com tu, viu? Ah, tá bom. Desculpa a brincadeira aí de novo, Dedilene. Tudo bem. Deixa de ser braba, Gabriela, rapaz. Ô, Dedilene, um abraço pra tu e pra quem ele for da família, viu? Você quer o telefone da minha mãe? Eu quero, vamos falar aqui fora do ar, valeu! Tá bom. Brigadinha, ai, dos couros. Eita, desmantelo pesado, meu filho, a pegadinha dos couros, e nós arregaçando os cadastros, tudo, voando os cadastros, não tem um inteiro maior, e nós vamos ligar pra Nádia. Nádia é o seguinte, Sônia, a vizinha, mandou a pegadinha aqui. Disse, ó, ligue pra ela que diga que se ela tiver assim, chifrando o marido baú. O marido baú é chifrado, rapaz, ela fica um veneno. Então nós vamos ligar, vamos passar uma telemensagem de amor. Só que quem vai ligar não sou eu, não. Quem vai ligar é ela, que não é um, que não é dez, que não é cem, que é simplesmente mil. Ira Mil. Oi, gente! Maravilha, eu e Ramil, quase mulher com muita positividade. Vamos lá, liga, liga. Alô? Alô? Oi? É a dona Nádia? É, sim. Tudo bem, querida? Tudo bem, graças a Deus. Olha, aqui é da telemensagem, amor profundo. Eu tenho uma mensagem pra passar pra senhora. Ah? A senhora tira um minuto pra ouvir? Ah, tira até dois. Então, tudo bem. A senhora podia teclar aí no seu telefone o 1 e o 3, por favor? 1 e 3? É. Pra quê? É pra ouvir a telemessagem. Não vou teclar, não. Por quê, querido? Tem uma mensagem pra passar pra senhora maravilhosa.
No final eu falo quem mandou a mensagem pra senhora. Eu não vou teclar. Tá mas, bom? Mas por que, querida? Porque eu não vou. Não vou. Mas, querida, eu não tô entendendo. Porque telemensagem a pessoa manda, liga e fala, ó, vou ter mensagem querida, pra você. Você quer ouvir? A senhora pronto. Está no tempo, o tempo passado. Não, nós estamos tempo na passado era... não, porque hoje em dia tem tanta armação, não posso, eu não vou teclar, não. Ah, querida, é telemensagem digital. Não, eu não vou, não. Mas por que não, porque querida? Porque telemensagem eu nunca recebi assim, meu amor. Mas é a primeira vez a senhora vai receber. Minha querida, meu querido, não coisa, eu tô te falando que eu não como vou teclar. Como é? A senhora me tratou como? Minha querida. Tá. Eu vou passar a mensagem pra senhora, no final a senhora tecla, tá bom? Tá, quem, se eu conhecer a pessoa, eu teco. Então eu vou passar a mensagem. Eu vou ouvir, se na for sua alguém confiança. Conhecido, eu teco o número 13. Na sua confiança, tá? Tá bom. Por favor. Eu vou teclar aqui no meu telefone. Um amor proibido muitas vezes pode ser resolvido. Sabemos que os obstáculos a serem enfrentados são muitos, e por isso, se realmente existe amor e fé, os problemas são superados. Nada impede a duas pessoas que se amam de um dia serem felizes, para que assim possam assumir o amor e se libertarem da angústia e do medo. Não somos donos do destino. E tudo o que acontece existe por uma razão que devemos com paciência entender. Lembre-se que um amor proibido não é um amor perdido. E que muitas vezes a proibição fortalece ainda mais esse sentimento que o coração não nega. Te amo e tenho certeza que me entende, pois acredito que um dia juntos poderemos assumir o nosso amor. Love is wanting. Alô? Oi. A senhora ouviu? Ouvi. Pronto, tá vendo como é simples? Mas é alguém que é apaixonado por mim? Quem? Porque essa aí tá parecendo que é apaixonado. Pois é, a mensagem é apaixonado, realmente. A senhora sabe quem mandou? Não. Ah, foi o Carlos que mandou. Carlos? É, a senhora conhece? Não, você tá mandando pro lugar errado. Não, querida, Nádia. Não, eu não conheço nenhum Carlos, pelo amor de Deus. Não, mas ele mandou aqui essa mensagem pra senhora. Carlos? Sim, senhora. Você tá errado, eu não conheço nenhum Carlos, não. Ah, querida, desculpa. Você tá falando com meu marido, pelo amor de Deus, não me complica, não. Ah, o seu marido? A senhora pode teclar agora pra mim, por favor, pra eu justificar pra você? Não, eu não conheço nenhum Carlos, não, minha filha. Mas a senhora... Ah, e aí a senhora desculpa, mas aí foi o Carlos que mandou pra senhora. Não conheço, meu Deus! O meu... Cala a boca aí, pô! Eu quero ouvir quem é, Baú! Eu, hein? Baú, Baú é quem? Baú é quem? É meu marido! Baú? Baú, Pascoal! O nome dele é Pascoal! Como o Carlos manda telemensagem pra mim que eu não conheço? A senhora não podia arranjar um marido mais novo, não? Ele é muito velho. Baú? Baú! Ele é novo, ele tem 32 anos. Ele é maravilhoso, meu filho. Ah, e Carlos é quem, então? Não conheço! De repente é algum amante que arrumaram pra mim. Ah, então desculpa. Eu só queria que a senhora agora pagasse a telemensagem justificando aqui, tá? Quê? A senhora tecle, por favor, o 13. Eu não vou ter que nada. Você vai pra casa de casa, eu vou ter que nada. Eu vou te processar se eu fizer isso de novo. Ai, por quê? Ai, que loucura, Tonho. Vai complicar a vida da mulher, viu? A mulher tá complicada lá com o marido dela. O marido é brabo, ciumento. Vamos ligar mais uma coisinha? Ai, liga, vai, liga. Vai, liga, Cunha, liga de novo, vai, pra perrear, vai. Mas por gentileza, eu queria falar com a dona Nádia. Querida, vou te falar melhor, eu sou marido dela, sou polícia federal, entendeu? Esse telefone é todo bloqueado, tá? O que tiver de errado, eu vou puxar no cadastro que eu vou processar vocês, tá? Mas por quê? Porque sim, ué. O que é que eu tenho a ver com isso? Eu só queria justificar aqui a telemensagem que nós mandamos pra ela. Oi? Deixa eu falar com ela, por favor. Não, não tem que falar com ela não, minha querida, desculpa. Entendeu? O seu telefone tá aqui na minha mina. Eu vou procurar vocês, vou procurar a sessão jurídica minha, entendeu? Eu vou em cima de vocês. Mas pra quê? Entendeu? Desculpa aí. Eu quero falar com ela, tá? Ai, que loucura, Tonho! Vai complicar a vida da mulher, viu?
A mulher tá complicada lá com o marido dela. O marido é brabo, ciumento. Vamos ligar mais uma coisinha? Ai, liga, vai, Tonho. Vai, liga, Cunha. Liga de novo, vai, pra perrear, vai. Felipe, pai, eu vou resolver isso agora. Tá. Deixa eu te falar, o que, que é que você quer comigo? Pelo amor de Deus. Dona Nádia, eu tenho que justificar a mensagem. Eu não vou apertar, eu não conheço nenhum carro, minha filha. Você liga pra cá esse tal de carro, fala que ele mandou pra pessoa errada. Mas não é a pessoa errada, o telefone da senhora é esse mesmo. Não é, meu telefone é 32255, o telefone é meu. Pois é, eu querida. Eu não conheço nenhum carro, pelo amor de Deus. Só preciso justificar isso não aqui. Não vou justificar... Uma, pelo amor de Deus! Calma, senhora! Eu já tô passando mal você fazer isso comigo! Ah, pois sabe o que é que tá acontecendo aqui? Jonas, pelo amor de Deus! Larga essa p***! Eu tô passando mal! Como a pessoa manda uma telemessagem pra minha casa, eu sendo casada? Calma, calma! Sabe o que é que tá acontecendo, dona Nádia? Isso é uma palhaçada! É isso mesmo! Ei, Nádia, peraí. Iramil, peraí, calma aí. Eu não quero saber, eu não vou identificar, não vou ligar nada. Peraí, calma aí, Nádia. Aqui quem tá falando é Tonho dos Coro, tu acabou de participar da pegadinha dos Coro, Nádia. Do quê? É a pegadinha dos Coro, Nádia, rapaz. Pegadinha dos cornos? É isso mesmo. Ô, filha da p*** é do rádio. Rádio, minha filha. Você é uma p***. Você não deve ter mãe, não! Eu tenho, peraí! Você pariu, você é um c******! Olha, eu tô passando mal, como se mandou uma telemensagem assim de amor pra mim, meu! Calma aí, Nádia! Você quer f*** a vida! Calma aí, Nádia! Sabe quem mandou ligar pra tu? Quem? Sabe quem foi? Foi Sônia que mandou fazer essa pra tu! Sônia, minha vizinha? É! Eu vou quebrar ela! Eu vou, ela tá na janela aqui, essa filha da p***! Ela não tem mãe, não. Ô, Nádia, desculpa a brincadeira aí, minha filha. Eu tô passando mal. Desculpa a brincadeira, só pra tu ficar nervosa um pouquinho, mas agora tu ficasse alegre, porque Sônia mandou, só pra dizer que gosta muito de você e de toda a família. Ai, obrigado, você desculpa, eu já tava nervosa. Desculpa você aí, peça desculpa a baú também, meu amigo, velho, viu? Tá bom, meu querido. Um abraço pra tu e pra quem for da família, viu, Nádia? Tá bom, um beijo na bunda. Pegadinha, ai... Eita, rapaz, que desmantelo pesado, meu filho. A pegadinha dos couro e da arregaçando os cadastros. Tudo tá voando. Tem um mais inteiro não, viu, meu filho? E se tu tem celular... Olha, não tem ainda não? Então nós vamos entrar pelas portas do fundo, pelas portas do fundo. Olha, é o seguinte, vamos ligar aqui pra Ilza. Ilza é o seguinte, a Dilson, a irmão dela, mandou a pegadinha. Diz que ela fica braba com qualquer coisa. Chama ela de vira-copo, dizer que ela adora uma cervejinha e tudo. Aí nós vamos ligar pra perturbar, papa defunto, qualquer coisa. Vamos ligar pra perturbar, Ilza, vai. Diz que ela é afobada. Vai, liga aí, a Cunha, vai. Alô, quem tá falando? Eu queria falar com Ilza. Ilza, quem é que fala com ela? Quem tá falando aí? É o marido dela. Marido dela? É. Você tá embriagado? Um pouquinho. Isso é hora do caba tá embriagado? Fala, rapaz, o que é? Hein? Quem é tu que tá falando? Não, eu sou sócio seu. Quê? Assim, nós temos uma sociedade, né? Vem cá. Vem cá o quê? Quem é você? Pergunta a ela que ela sabe. Você tá certo. Tô certo mesmo, né? Tá. Quem é você? Geraldo, não já falei? Alô? Quem tá falando? Quem está falando? Eu quero falar com Ilza. Quem está falando? É Geraldo. Geraldo de onde? Pronto. Você é filha dela, é? Sou sim. Pronto. Você... Deixa eu falar com ela aí. Olha, ela está dormindo, mas você é de onde? Geraldo. Sim, mas eu posso te ajudar alguma coisa? Não, pode não. Você quer deixar algum telefone? Não, depois eu ligo para ela. Mas você é de onde? Ela te conhece? Conhece. Mas de onde você é? Aqui de Cobilândia mesmo. Sim, o que você quer com minha mãe? Pô, eu falo com ela. Não, eu tô achando estranho. Você liga pra minha casa, fala com meu pai, fala comigo. Não quer falar o que você quer com a minha mãe, não quer falar de onde você é. É, quem sabe se eu não vou ser seu padrasto no futuro, né? Meu filho. O
Vai caçar sua turma. Eu não sou seu filho, não. Posso ser vai seu padrasto. Vai procurar alguma coisa pra você fazer, em vez de ligar pra casa dos outros e incomodar os outros? Ei, peraí. Dá uma vergonha. Que é isso? Falar uma coisa dessa comigo, rapaz? Não, eu só tô dizendo que eu posso ser seu padrasto. Não, nem se você quisesse. Mas por quê? Nem se você quisesse. Quem te deu o telefone da minha casa? Não, mas peraí. Eu não vou... Quem tem que querer é a sua mãe, não é não, você. Quem te deu o telefone da minha casa, eu quero saber. Você nunca mais ligue pra cá, hein? Ei, peraí. Não é assim, nunca não. Nunca mais. Ei, fale baixo. Peraí. Rapaz, que menininho estressado, meu filho. Eita, moleque. Tá bom, vamos parar por aqui, porque assim não pode, né? Ai, liga, vai, Tonho. Rapaz, vocês gostam de aperrear demais, essa menina é demais. Então, vai, Acunha, vamos ligar de novo. Vai, liga, liga, liga. Alô? Ei, por que você desligou o telefone na minha cara? Vai procurar alguma coisa pra você fazer, deixa eu incomodando os outros, ei, cara. Presta atenção, rapaz. Ei, não é assim, presta não. Presta atenção. Você respeita, viu? Não é assim, não. Rapaz, que menininha estressada é essa, minha amiga? Ave Maria. A filha de Ilza é estressada, rapaz. Vamos ligar mais não, tá bom. Ai, liga, liga, vai, liga. Mas vocês gostam de aperrear demais. Eu não aguento não, um negócio desse, rapaz. Como é que pode? Isso é um povo pra gostar de aperrear os outros. Então vai, liga, liga, vai, liga. Alô? Alô? Quem fala? É Ilza? Sou mesmo. Ei, Ilza, tudo bem, meu amor? Toma vergonha, respeita. O quê, meu amor? Vai pro inferno, vagabundo. Se respeita, olha. O que foi? Peguei o número do seu telefone, viu? Vou procurar sua mulher, viu, vagabundo? Ei, pra quê? Não tem nada a ver com minha mulher, não, Ilza. Peraí. Ô, Ilza. Rapaz, Ilza tá um veneno, viu? Rapaz, acordaram o Ilza, ela agora tá braba. Pronto, agora lascou tudo. Vamos ligar mais não, vamos parar por aí, né? Ai, liga, vai, Tonho. Não tem jeito não, esses meninos gostam de aperrear os outros mesmo. Então vai, Acunha, liga de novo, vai. Após o sinal, diga o seu nome e a cidade de onde está falando. Alô, Ilza? Ilza, eu quero conversar com você. Olha, já peguei seu número de telefone, amanhã eu vou na delegacia dar uma queixa, tá? Mas peraí, dá queixa pra quê? Pra quê? Hein? Rapaz, agora pegou o número, vai dar queixa na delegacia. Vamos parar com esse negócio, vamos ligar mais não, tá bom. Ai, liga, vai. Mas vocês gostam de aperrear os outros demais. Então vai, Acunha, liga, liga. Alô? Eu queria falar com Ilza. Aqui não tem Ilza. Ó, Ilza, por favor, esse negócio de polícia não tem nada a ver, não. Eu só queria pedir pra você não ligar mais pra minha mulher, não, viu? Olha, o senhor... Você foi pra Ponta da Fruta encher a lata de cachaça e nem me chamou, Ilza. Você sabe que você tá nos incomodando? Não tô incomodando, não. Peraí. Você sabe que você tá nos incomodando? Mas, Ilza, você foi pra Ponta da Fruta e não me chamou. Olha... O que foi? Eu tenho um bino aqui, tá? E outra coisa, você... Negócio de ir pra polícia por quê? Hein, Ilza? Ô, Ilza! Tá braba demais, Ilza. Vamos ligar uma coisinha? Ai, liga, liga, vai, liga. Liga, Cunha, vai, liga de novo, vai, liga. Alô? É, Zé Gume, é? Alô? Zé Gume? O que é? Rapaz, só a cachaça da mulher. Olha aqui, seu corno. Ei, Eu vou te denunciar federal. Mas por quê? É porque você é safado. Eu não, Zé Gomo. Você é corno. Ei, Zé Gomo, assim não, rapaz. Você é corno, cala a boca. Olha, vou denunciar você, hein? Mas por quê, Zé Gomo? Por quê? Zé Gomo... Zé Gomo tá bravo, meu filho. Tá só um veneno com a mulher. Vamos ligar mais não. Aí tá bom. Aí agora parou mesmo. Aí tá bom. Ai, liga, vai, Tonho. Mas vocês não tem jeito, não. Vocês gostam demais de aperrear os outros, rapaz. Então vai, liga de novo, Acunha, liga. Alô? Alô, quem tá falando? Olha, eu vou desligar que o senhor tá nos incomodando. Não, peraí. É dona Ilza? Olha, você vai me desculpar, você tá nos incomodando. Não, eu tô ligando pra pedir desculpa à senhora, peraí. A senhora acabou de participar da pegadinha dos couro, é Tonho dos couro que tá falando, dona Ilza. Tá desculpado. Oi, dona Ilza.
Eita, fuleiragem, rapaz, é pra se lascar. É o volume 20, meu filho, esse foi o volume 20. 20 volumes, é pra lá, 10 pegadinhas, mais de 200 pegadinhas. 200 pegadinhas certinha, 200 pegadinhas certinha. Então, uma pegadinha encangada na outra, nós botamos pra você aqui no canal do YouTube, no seu aplicativo de áudio favorito, no Facebook. Aonde você estiver ouvindo, por favor, participe aqui no canal do YouTube, se inscreve no canal, deixa o seu like, ative o sininho e deixa o seu comentário, que é muito importante pra nós, tá certo? No aplicativo de áudio favorito, se inscreva no Tonho dos Curos Podcasts. Todo dia tem uma fuleiragem pra tu lá, tá certo? E se tiver na fanpage do Facebook, é só você se inscrever no Rossini Tonho dos Curos. Beleza? Acunha, menino! Vamos embora, porque a semana que vem tem o volume 21. Eita, rapaz, é pra se lascar, viu? É uma pegadinha encangada da outra. Semana que vem tem mais. Muito obrigado, um abraço pra tu e pra aquele foda-família. Acunha!